Eu venho aqui, eu agradeço ter nascido nesse lugar tão lindo, maravilhoso, e a partir do momento que eu vejo o mar, eu acalmo a alma e eu decido o que fazer. Uma rotina de positividade e produtividade, né? E aí eu toco pro galpão. Bora trabalhar e viver. De respiração. Mas o que eu quero no momento forte, vocês vão ter que aí se para e baixa de vontade, tá bom? Vamos, vamos, pega! Bora, bora, golpeia, solta golpe!